passar a natureza do mar para as pessoas, para quanto mais pessoas conhecerem o oceano mais a fundo e ter um contato, você tem mais consciência de preservação. Isso é um mote que todo instrutor de mergulho tem. Vocês tiveram a experiência do batismo, que é um mergulho para quem nunca mergulhou. Nunca teve embaixo d'água. Foi incrível, por sinal. Foi uma das melhores. Foi bem gostoso, é uma experiência bem segura. A segurança está sempre em primeiro lugar, né? Não é praticável você fazer alguma coisa que não tenha um nível de segurança regular. Não vou nem falar o mínimo, tem que ser regular para a gente fazer. Mas a experiência em si é muito agradável. Sim. Hoje você viu ali uma variedade de espécies de peixe. Peixe. Bem legal. Muito legal. Bem legal. E uma quantidade de peixe também que estava, que a gente chama da biomassa, assim, era bem bacana, bem bacana. Foi muito legal a experiência. Gente, eu super recomendo. Quem quiser vir para Ilha Bela, venha fazer com Ilha Divers, que é, assim, a gente pesquisou, é uma das melhores. Não só daqui, como vocês já estavam em Noronha, que vocês já têm essa experiência, né, de milhões de mergulhos. Pode ter sem medo de dizer que é um nível de experiência, assim, das melhores nacional mesmo. Quantas pessoas cabem para um grupo, assim? Vocês acham quantas pessoas para cada grupo? Até 10 pessoas. Até 10 pessoas. Até 10 pessoas nesse barco é tranquilo, navega bem, você viu também, uhum. A navegação sossegada. Nossa, é que se tiver uma turma, acho, né, que de não família tá ligado, esse motor e tal, não faz barulho. É, e se tiver uma turma, né, maior de família e tal, queira vir, é bom saber a quantidade mais ou menos, que é essa aí, de 10 pessoas. Isso, né? Até 10 a gente consegue fazer uma experiência bem confortável. Gente, muito obrigada! Não se esqueçam de curtir, de se inscrever no nosso canal e entre lá no site da galera para vocês virem conhecer essa maravilha. Beijo, fui! Tchau, tchau!